turma, eu vou apresentar agora para vocês dois problemas, tá? Onde eu mostro como que é feito o trabalho, como pode ser feito o trabalho usando a metodologia da resolução de problemas e juntamente com o uso do software Graph, né? Como trabalhar essas questões das tecnologias no ensino e na aprendizagem da matemática. Eu selecionei dois problemas para mostrar para vocês como que pode ser feito. Dividi esta videoaula em duas partes, né, para não ficar assim muito grande. Então vamos à parte 1, ao primeiro problema. Bom, como eu disse para vocês, eu vou utilizar a metodologia da resolução de problemas e também o uso do software Graph, tá bem? Então vamos seguir assim todas aquelas etapas propostas pela ONU-CHIC. Então vamos lá. Então vamos supor que você é professor do primeiro colegial e você está trabalhando lá funções com seus alunos. E o conteúdo que você quer abordar nesse momento é função exponencial. Então, seguindo os passos da professora Lourdes, a primeira fase é a preparação do problema. Então você precisa escolher, elaborar um problema que a gente chama então de problema gerador, que é um que desperte o interesse dos seus alunos, né? Que eles fiquem motivados para querer aprender a resolver aquele problema e encontrar uma solução. Um que eu escolhi aqui para vocês é um problema sobre a aposentadoria. Então fiz essa elaboração, né? Pensando então em sua aposentadoria, o Pedro ele resolveu aplicar a quantia de R$ 5.000 no mercado de ações. Pelo estudo que fez do mercado, acredita que poderá ter um retorno anual de 20%. Com esses dados, responda: a letra A, quanto ele terá poupado após 7 anos e após 30 anos também, né? Esse 30 anos seria mais interessante, né? Supondo aí que o Pedro tem uma idade de 20 a 30 anos, ele vai ficar 30 anos aguardando para poder aproveitar a sua aposentadoria. E a letra B, o que acontece com o gráfico se a taxa for de 30%? Então, quando nós entrarmos lá no software, lá, daí a gente analisa isso direitinho. Então, a primeira fase é isso, gente. Você prepara. Então, eu escolhi esse problema aqui. Se possível, uma situação real, né? Então eu coloquei ali, olha, 20%, porque quem lida com o mercado de ações é possível você conseguir um retorno de 20%. O risco é grande, lógico, né? Eu costumo dizer que 80% de quem investe na bolsa acaba perdendo dinheiro, né? Só 20% ganha, porque são os que entendem do mercado, né? Sabem lidar com o mercado. Mas a questão está aí, está posta. A segunda e a terceira fase proposta pela professora Onoshiki, é fazer uma leitura individual e depois uma leitura em conjunto. Porque o polia, né, faz parte da primeira parte do polia, que assim, você tem que entender o problema. Essa leitura é muito importante, sabe? Deixa que eles leiam, deixa que eles tentam, aí verifica se eles entenderam a questão, né? Pelo menos a pergunta, não quero que eles já saibam assim, ah, vou resolver tal coisa vou utilizar tal conteúdo matemático para resolver. É claro que eles não vão conseguir. Principalmente se são alunos do primeiro colegial, e com certeza eles nunca estudaram função exponencial. Eu nem preciso, inclusive, falar disso logo de início, sabe? Eu simplesmente passo o problema, faço a leitura em conjunto, ver se eles entenderam os dados e tudo. Aí nós vamos para a quarta fase, que é a resolução do problema. Né? Aqui, gente, vocês não vão assim já ensinar a função exponencial para eles, para que eles possam resolver, entendeu? A resolução do problema é assim: deixe que eles tentem encontrar uma solução. Sugiro assim então que eles montem eles podem montar uma tabela onde eles vão colocar os anos, né, e calculando os valores do lado. Eu apresento aqui, ó, eu fiz uma tabela. E para fazer esse cálculo, você não tem que ter realmente conhecimento de função exponencial. Porque olha só, aqui, observe, zero é hoje,
Então ele tem 5 mil reais, ele depositou lá, não aplicou em ações, ou depositou num fundo qualquer, algum papel do banco. No, depois de um ano, olha só, depois de um ano, basta você pegar os 5 mil e aumentar 20%, né? Isso eles são informações que eles já sabem como encontrar isso. Aqui eu multipliquei por 1,2, né, gente? Porque quando você quer. Você pode calcular 20%, 20% de 5 mil dá 1.000 reais. Soma dá 6 mil. Mas é possível você multiplicar isso aqui direto, né? Então, deixe que eles tentem. Eles sabem que é 5 mil e que daqui a um ano vai ter que aumentar 20%. Deixa eles tentarem montar, sabe? Ou individual, em grupo. Normalmente eu faço em grupo isso. Aí, se você percebe que eles não têm dificuldade, não lembram do cálculo com porcentagem, você pode ir para a lousa e explicar a porcentagem para eles. E por que que multiplicando por 1,2 já sai direto, né? E aí tá bom. Aí o próximo aqui no mês 2, olha. Aí você pega os 6 mil que ele tem de saldo, multiplica por 1,2. Foi para 7.200. Tá bem? E assim, ó, você continua aqui, porque a primeira pergunta é até o mês 7, né? Então olha aqui, ó, já respondi a letra A. Depois de 7 anos, ele vai ter R$ 17.915,90. Achei a solução. O problema está resolvido. Não precisei utilizar nenhuma ferramenta mais complexa, né? Só usei porcentagem. E lógico, esses conceitos aqui, gente. Quando você calcula sobre o saldo, você está calculando juros sobre juros, é o que a gente chama de juro composto. Vocês podem até comentar isso com eles. Mas o importante é que eles consigam chegar a isso. Evidente que você, como professor, vai estar lhe dando uns pitacos, né? Tudo, mas não resolva. Não vá para o quadro, né? Fique impaciente, ansioso e vá para o quadro e já monta essa tabela para eles. Deixa que eles vão chegando, sabe? Sempre tem aqueles alunos que chegam. Então tá bom. Aí, feita essa resolução do problema, só complementando a quinta fase da professora, é só a função do professor, né? É só observar e incentivar o que eles estão fazendo. A sexta fase, eles precisam fazer o registro da solução na lousa. Então, por exemplo, os grupos que chegaram nesse raciocínio aqui, olha, que eu estou mostrando para vocês na tabela, eles podem ir lá no quadro e apresentar essa solução para o grupo. Tá bem? Aí é feita a plenária, que daí é com todos os alunos. Eles vão dar palpite, ver se todo mundo chegou a esse raciocínio. Aí quem não chegou nesse raciocínio, né? Pode dar um reforço para esses alunos e assim por diante. Tem a busca de consenso, se de repente alguém não concordar com a forma como foi resolvido, né? Você, como professor, sabe a resposta, sabe a solução. É interessante que eles tenham consenso no final, todo mundo concorde com a resposta. Essa é a oitava fase. Eles acharam uma solução do jeito deles. A nona fase, gente, que daí é a formalização do conteúdo. Eles acharam a resposta, né, para a letra A, ó, quanto é poupado daqui a 7 anos. Só que daí tem uma questão aqui importante, gente, que você pode utilizar. Eu pensei bem nesse problema. Até 7 anos, tranquilo. Mas tem aquela pergunta lá. E até 30 anos? Então, uma solução é eles continuarem aqui, né, ó. Para 8 anos aumentar 1,2. 9 anos vezes 1,2, e eles irem fazendo isso até chegar no 30. Vão chegar na resposta? Com certeza. Mas é a hora de, se algum deles não falarem nada, é você falar, gente. Mas olha o trabalho que isso vai dar. E se fosse 60 meses, 60 anos? E se fosse 100 anos? Não sei, no caso em meses, né? Para aposentadoria, 100 anos fica esquisito, né? Mas se fosse algum investimento mensal, por exemplo, 100 meses, 120 meses, 300 meses, já pensou você montando uma tabelinha dessa aqui para 300 meses? Dá muito trabalho. Então é nessa hora que você fala, olha, gente, quando você percebe que a coisa vai dar muito trabalho, é aí que a matemática entra. Entendeu? Então, para resolver quanto que ele vai ter até 30 anos, nós não vamos ano por ano. Vamos tentar encontrar uma maneira de calcular isso direto. Muito bem, que é a parte da formalização do conteúdo. Então é nesse momento que você vai
explicar o conteúdo sobre função. Eu coloquei aqui então do lado, olha, nós temos essa tabela aqui. O que que eu vou fazer agora, gente? Muito bem, agora é o desafio, gente. Como que eu vou explicar isso daqui para eles? Eu quero explicar, introduzir o conceito de função exponencial com um exemplo que a gente está fazendo, tá bem? Eu não vou usar outro exemplo ou ir lá dar conteúdo agora, não. Então, para isso, agora eu vou usar a informática, eu vou usar um software. Como que eu posso agora ensinar matemática para eles utilizando um software matemático? Então, agora eu vou fazer um parênteses aqui um pouco na resolução do problema, que eu preciso apresentar para vocês o software Graph, tá bem? Muito bem, vocês podem baixar o software Graph, gente, olha aqui, ó. É só vocês entrarem aqui na internet, no Google, né? Digite, vocês podem digitar lá, ó, Graph, Graph, PH, tá? Só digitar Graph assim, ele vai aparecer. Agora vocês procurem aqui, ele é um software gráfico muito bom. Aqui, olha, eu achei, ó, download do Graph. Tem vários aqui, viu, pessoal? Alguns outros lugares para baixar, mas o lugar ideal é esse aqui, ó. É o www.padovan.dk, tá? Cliquem aqui. Eu já tenho ele instalado aqui no meu computador, mas eu vou instalar novamente. Aqui, ó, vai abrir esse endereço. É do Padovan, tá, gente? Esse que é o seguro. Você vai baixar de outro lugar, acaba baixando o vírus junto. Então tá aqui, ó, setup do Graph 442, é só clicar. Mas ele é muito bom, sabe, para a gente trabalhar funções. Ele faz outras coisas também, mas o cálculo de função ele é excelente para ensinar a função. Isso, então aqui ele já baixou, né? Só depois que ele baixou, são 9,6 mega. Você dá dois cliques aqui para executar. Nós temos que instalar o programa agora, tá? Isso, ele vai abrir essa página aqui, executar. Deseja permitir? Sim. Aqui, ó, eu vou instalar ele em português aqui, tá? Você pode escolher a língua que você quer. Coloca português Brasil. Ok. Avançar. Aqui, olha. É o termo de licença, né? Tá aqui em inglês, mas tudo bem. Avançar. Avançar. Deixa tudo marcado aqui, gente, que é para criar um ícone na área de trabalho, tudo na barra. Avançar e instalar. Ele é rapidinho para instalar também, né? Concluir. Pronto. Eu vou fechar aqui. Pronto. Olha aqui, ó, o Graph já está instalado, tá vendo? Então, quando você clicar aqui no Graph, ele vai estar aqui. Aqui ele fica dando algumas dicas do dia, né? Que é bom. De vez em quando dá uma lidinha. Fechei. Essa é a interface do Graph, então, pessoal. Ele possui aqui o sistema cartesiano, AX e Y. E aqui tem todas as funções que você precisa para você utilizar, né? Tudo que você fizer aqui você pode salvar, sabe? Salvar como imagem, imprimir as coisas que você faz e tudo. Aqui é para você fazer, para você editar. Você tem algumas opções para editar eixo que eu já vou mostrar. Aqui as funções que você pode fazer, ó, inserir função, inserir uma série de pontos e mais um monte de coisa, né? Se você quiser fazer zoom, etc. Aqui para você fazer cálculos, ó, comprimento de arco, área, ele também calcula derivada, integral. Uma coisa importante, pessoal, aqui, ó, não ajuda. Você pode aqui, quando você tiver alguma dúvida, né, sobre como escrever alguma coisa, por exemplo, seno, né, não é S-E-N, é S-I-N. Então, se você não escrever certinho, às vezes ele não funciona. Só tem um pequeno detalhe, gente. O ajuda dele é tudo em inglês, tá bem? Se você não tiver muita familiaridade com o inglês, você pode copiar o texto ali, ir lá no Google Tradutor lá e fazer a tradução, tá bem? Então vamos à solução do nosso problema. A primeira coisa é assim, eu vou ter que usar essa tabela aqui que os alunos já montaram, né? Que as informações que eu tenho, eu preciso informar isso lá no Graph. Então você vem aqui, olha, abra,
Em função, olha, tem inserir função, nós vamos aqui, gente, ó, inserir série de pontos, toda vez que você tiver os pontos. Aí aqui abriu e você vai ter que digitar, não tem jeito. Então, no X é 0, dá um tab aqui, aqui é 5.000. Depois 1, 6.000, 2, 7 e 200, 3. 8.640, 4, 10.368, 5, 12, 4.41. Atenção, gente, ó, é 60 centavos, né? Mas só que o GRAF não aceita, ele é um americano, isso. A gente usa ponto no lugar da vírgula, tá? Então é ponto 60, senão vai dar errado. 6. 14, 929,92. E finalmente 7, 17, 915,90. Isso. E outra, como eu vou tentar achar a função que representa esses pontos aqui, eu aconselho vocês assim: quanto mais pontos, melhor. Tá? Normalmente, eu estou colocando só 7 aqui, mas normalmente eu costumo colocar aí pelo menos uns 10 pontos para ficar facilitar o gráfico. Aqui do ladinho, gente, depois vocês podem ir fuçando, sabe? O tipo de marcador que você quer, ó, aqui está uma bolinha vermelha, se for linha, sabe? A largura da linha, essas coisas. Ô, professor, o que é esse tipo de coordenada cartesiana ou polar? Isso tem a ver com estudo de função, gente. Então. Eles sempre perguntam isso, sabe? E é interessante que eles mesmos acabam pesquisando e às vezes descobrindo o que se trata as coisas. Então vamos lá. Aí você clicou em OK. Aí você precisa, tá? Era para ter aparecido um monte de bolinha aqui dos pontos que eu marquei. Não apareceu, gente. Por quê? Uma coisa muito importante é falta fazer a configuração dos eixos. Porque se você perceber, ó, os eixos, o X só vai até 9, né? E o meu x vai até 7, então aí tudo tranquilo. Mas o meu y ele vai até 17.000, ele começa em 5.000 e vai até 17.000. Olha aqui o meu y, ó, 2, 4, 8, sabe? Não tá bom. Então eu não vou mexer no x, eu preciso acertar o eixo y. Então você vem aqui, olha, aqui onde tem essa cruzinha azulzinha, ó, edita as configurações dos eixos. Pode ser ali, ou você pode vir aqui em editar, aqui ó, eixos. Vai abrir essa janelinha. Dá uma olhada aqui, gente. Você tem eixo X, eixo Y. O X está com o mínimo de menos 10 e o máximo de 10. Deixa. Agora o Y eu vou ter que arrumar, olha. Eu vou deixar o mínimo com menos 10, mas o máximo aqui eu vou ter que aumentar. Pelo valor do 7, lá do ano 7, deu 17 mil e pouquinho. Eu vou botar 20 mil aqui, gente, sabe? Não precisa ser uma coisa exatinha. Depois aqui você vai aprendendo. Ó, esse rótulo aqui, ele está chamando de Y, mas eu posso mudar o nome se eu quiser, sabe? Aqui, se você digitar no lugar do Y, o Y é meu montante, né? Então eu posso colocar montante. Então eu vou arrumar o X também, ó. Clica aqui no X, vem aqui. X são anos. Mas isso não é obrigatório, viu? Pode deixar. Não se preocupe, não, quando você explica esse negócio para os alunos, eles ficam fuçando no software, sabe? Aí eles acabam descobrindo coisas que às vezes nem a gente sabia que existia. Aí clicou em OK, dá uma olhada, pessoal. Olha que bonitinho. Quer dizer, não está bem bonito ainda, porque o meu não está aparecendo aqui os números do ano. Você pode vir nessa mãozinha aqui, ó. Clica na mãozinha, ficou a mãozinha. Aí com o mouse, botão esquerdo. Você traz aqui para o cantinho, ó, aqui, aí você sobe um pouco, olha, deixa aqui no canto, olha, tá aqui, pronto. Eu não estou com o gráfico pronto ainda, gente. O que eu tenho aqui são o sistema cartesiano, né? Aqui no eixo X, que é a abscissa, são os anos, aqui no eixo Y, aqui é a ordenada, eu tenho aqui o montante e tenho aqui os pontos. Foi o que eu fiz por enquanto. Muito bem. Só que com esses pontos, esse software, gente, ele permite que eu encontre a função que eu estou procurando. Tá bem? Então vamos tentar.
Feito isso, olha aqui, essa aqui é a série de pontos. Observe que quando essa série está marcada, aqui eu tenho uma retinha com os pontinhos em volta, olha. Olha lá, insere a curva que melhor se ajusta à série de pontos. Então você clicou aqui, olha o que que o software te abre. Aí ele começa a fazer algumas perguntas, assim, ó. É uma função linear? Você quer ajustar para uma função linear? Né? Ó, a logarítmica nem cabe. A polinomial, não sei, vou tentar. Mas, por exemplo, a linear. Vamos supor, gente, que eles achem que isso aí poderia ser uma linear. Né? E, de repente, ou você já trabalhou ou ainda nem trabalhou função linear com eles. E isso é importante, viu, gente? Tem gente que acha que você tem que seguir aquela sequência, né? Primeiro explica linear, do primeiro grau, depois a do segundo grau, depois exponencial, logaritmo, trigonométrica. Gente, quando você trabalha com resolução de problemas, com modelagem matemática, eu pelo menos não me atenho a essa sequência, não. Eu estudo função com eles. Eu apresento um problema e vamos ver que função que vai caber ali, né? Vamos supor que eles estão lá mexendo aqui e falam, será que é linear? Se você clicar aqui em OK, olha só, olha lá. O software, ele tentou ajustar para uma reta, tá vendo? Como sendo linear. Mas nós sabemos que não é por alguns motivos, né? Primeiro, olha aqui, vamos voltar aqui. Observe que para ser linear, a variação aqui, que nem no primeiro ano subiu 1.000, para ser linear, no segundo ano tinha que subir 1.000 também. Terceiro ano 1.000 também, ou seja, o crescimento deveria ser constante, né? Que é uma reta. Que não é o caso, olha. No primeiro ano subiu 1.000, no segundo ano subiu 1.200, depois no terceiro ano subiu mais que 1.200, ou seja, ela está crescendo e está crescendo cada vez mais. Isso não é característica de uma função linear. Mas o software mostra isso para nós, gente. Quer ver? Olha, eu aqui do ladinho, clique com o botão direito, gente, ó, fonte. Você pode mudar o tamanho da fonte. Eu vou passar para tamanho 14, ok. Só para ela ficar maiorzinha, tá? Aí com o botão esquerdo você puxa ele para aqui, para cá, para o meio. Deixa eu explicar isso aqui para vocês. Eu sei, até pelos pontos, olha, que ela cresce e cresce cada vez mais, não é uma reta, certo? Como eu acabei de dizer. Mas, como eu fiz a opção por ser reta, ele ajustou para uma reta. Olha aqui, ó. A função ficou 1815,63x mais 3957,19. Mas ela não me serve. Por quê? Olha o R2, gente. Esse R2 é um dado, é uma coisa da estatística que ele indica assim: quantos por cento que os pontos representam da reta? Aqui, dos pontos que eu tenho, olha, ele está indicando que 0,96 seria 96%. O ideal, gente, é que fique 1%. Perdão. Fique um número 1 ali, né, que corresponde a 100%. Na matemática aplicada, 96 aqui é muito baixo. Eu, particularmente, eu lido muito com matemática aplicada e eu sempre uso ali 98, 99. Sabe? Quando dá 98, 99, eu até aceito. Entenderam isso? Então, assim, olhei aqui, 96 está muito baixo. Então, não é uma reta isso. Aí você pode vir aqui, desmarca, olha aqui, desmarca isso aqui, clica em série, vai aparecer aqui, ó, a curva. Vamos tentar outra. A logaritmo é tão longe que nem aparece. Esse polinomial, ó, tem do grau 2, grau, que é do segundo grau, do terceiro grau. Eu vou tentar do grau 2, que é a parábola, né? Vamos ver o que que ele faz. Olha aqui uma coisa, pessoal. Dá uma olhada nisso. Ele ficou muito perto, né? Olha, a parábola, ela pegou todos os pontos aqui quase, olha. E ela me mostrou aqui a função do segundo grau, olha. Certo? E aqui, olha o R2, gente, 0,99. Aí um aluno, ele já vai dizer assim: ô, professor, achei a minha função. Ela é uma parábola, é uma função do segundo grau. Né? Mas, gente, é aqui que é a hora de o aluno entender função. Por quê? Preste atenção. Se você vir com a lupa aqui, ó, tem uma lupinha, dá uma reduzida aqui, ó, gente, ó, ele construiu uma parábola porque eu pedi que ele fizesse uma parábola. Mas olha, se eu considerar
Por isso que é importante a gente dar domínio com ele, né? Domínio é o intervalo do x ali, dos anos, para que a função exista. Se eu determinar como domínio somente aqui, gente, do zero, aqui um pouco para frente, até 7 anos, mais ou menos, eu até poderia trabalhar com essa parábola. Mas a parábola tem uma questão, ela é uma curva que ela desce, olha aqui, ela desce e sobe, né? Então, ela não seria a minha resposta. Eu repito, se eu usar só esse trechinho aqui, até poderia trabalhar com ela, mas a parábola é nisso. E agora vamos para a situação prática. Você tem um problema de aposentadoria. Você começa com um valor e ele sempre cresce. Não existe essa possibilidade aqui da parábola, né? Que a tua aposentadoria, assim, ela vai decrescendo e depois de um determinado momento ela cresce novamente. Então, não é uma parábola. Mas tem um outro problema que, se você olhar com atenção, é o seguinte: quanto que você começou? 5 mil, o Pedro. Dá uma olhada aqui na parábola, gente, ó, na equação, na função. Se você botar zero para o x quadrado some, o x some, quem sobra? 5.097. Tá vendo? Tá errado. Por isso que ele não vai te dar aqui 100%. Entendeu? Então tem que discutir isso com eles. Então, não é uma parábola. Aí você vem aqui, clica em série, novamente aqui em função. Olha, depois você tem a função potência, né, e tudo. Essas aqui são já as pré-definidas. Depois eu vou ensinar para vocês como que a gente define pelo usuário. Vamos tentar exponencial aqui, ó. Mas assim, não você, deixa que eles. Quando eles clicarem em OK, gente, olha só o que acontece. Veja, todos os pontos aqui, tá vendo? Ó, todos os pontos aqui pegaram. Olha aqui a função que ele escreveu, ó, 5.000. Tem um quebradinho aqui, mas não atrapalha, né? Tá bem depois da vírgula lá. Tem os 5.000, 1.2 elevado a x, olha só. Tá? E o R2, gente, dá uma olhada no R2 igual a 1, corresponde a 100%. Tá? Significa então que esta é a nossa função. Porque faz todo sentido. Primeiro que o R2 deu 1, aqui o 5, ó, se o x for 0, o capital vai dar 5 mil, que é o que eu investi, né? E quando essa é uma característica da função exponencial, ela cresce e cresce cada vez mais, e assim por diante. Então ficou muito bonito. Mas é importante depois definir o domínio aqui, viu, gente? Porque ela construiu toda, tá vendo? E nós sabemos que aqui é o zero, olha. E para cá é negativo, nós não temos o x anos negativos, então seria só a partir do zero para frente, tá bem? Mas essa é outra história. Aí é quando você estiver trabalhando, estudo de função com eles. Pronto, gente, olha que belezinha, né? Esse aí o software me ajudou a achar a função, que ficou 5.000 vezes 1.2 elevado a x. Essa é a função que a gente tem aqui para a resposta. Então, voltando aqui para o nosso problema, para a formalização do conteúdo, nós temos então aqui a questão, a tabela que os alunos montaram, né, com os cálculos até o ano 7. Aí lá o graf me ajudou a encontrar a função, né, que é essa daqui, olha, y é 5.000, que multiplica 1.2 elevado a x. Agora vamos responder as questões. A letra A, quanto tempo terá poupado após 7 anos? Então você só precisa substituir esse 7 aqui no lugar do x, né? Então, substituindo aqui, você vai achar os 17.915,90, igual eles acharam aqui quando eles foram ano a ano, né? Mas a pergunta também é: e após 30 anos? Ora, basta no lugar do x colocar o 30 e fazer as continhas, né? Então, após 30 anos, o Pedro vai ter lá para a aposentadoria dele 1.186.881,57. Um bom valor, né? Para quem começou com 5 anos, com 5 mil reais. Mas lembrando, gente, aqui eu tenho que pensar que nesse período todo tem a questão da inflação, né? Então o poder de compra do Pedro deve cair. É interessante, eu já trabalhei isso aqui com um aluno uma vez e eles questionaram isso na hora. Mas, professor, não tem inflação nesse período aí, não? Quer dizer, é bom, mas vai estar valendo isso? Olha só, gente, que riqueza. Aí eu tive que parar a aula porque os alunos, tinha aluno na sala que não sabia o que era isso. Eu tive que parar tudo e explicar o que é a inflação, como é calculada, que é o índice oficial do governo, o IPCA,
e como que ela interferia, como fazer a conta para saber exatamente o ganho real do Pedro com esses 5 mil reais que ele aplicou. Tá vendo? Gente, é isso. Então, eu mostrei para vocês nesse problema como abordar as etapas da Onochique, como utilizar o software, né? Então, espero que vocês tenham aproveitado, tá bem? Um abraço e agora vai ter a parte 2, que é outro problema.